Você tá chegando um tanto antes do seu horário ou não? Tentei, né? Mas aí eu travei aqui agora. Meu horário é 1 hora e eu nem sei se eu vou conseguir chegar a tempo. Porque esse finalzinho, a chegada do colégio mesmo é complicada. Eu cheguei por volta de 11h20. Aí foi mais fácil arrumar uma vaga. Mas geralmente eu chego 11h30, 11h35, é muito complicado. É sempre tumultuado o trânsito? Hoje tá até bom hoje. Tem dia que tá pior ainda. Olha o guarda pitando aqui, ó. A partir de 5 horas é mais complicado, porque você fica bem movimentado, né? E o pessoal também não respeita a faixa, né? Então, não deixa o pessoal passar, né? Tem que esperar a educação do motorista para poder... É a gentileza, né? Que tem que ter a gentileza, e é muito difícil isso aqui. Eu acho que falta um pouco de educação, né? O pessoal para muito local proibido, fila dupla. Eu acho que a educação melhoraria bastante o trânsito. Não é só o Fabiano que acha isso. Motoristas que não param nas faixas de pedestres, pedestres que atravessam fora da faixa, carros parados em locais proibidos. Os problemas são recorrentes e só contribuem para piorar o tráfego na cidade. Quando chega o horário de entrada e saída de escola, então é um Deus nos acuda. O trânsito na nossa rua Avenida Coronel Vidal, em frente à nossa escola, é muito complexo, porque é lento, de 15 para 7 até 7h10, começa a ter um trânsito mais complicado por causa das vans, principalmente terça-feira, no dia da feira. A cidade tem pouco mais de 70 agentes de trânsito. De acordo com informações do próprio efetivo, apenas metade trabalha nas travessias, já que existem outras demandas a serem cumpridas. Então, o que a gente faz é pedir para que os alunos aguardem e que o trânsito flua, e em um determinado momento a gente para o trânsito para que essa travessia aconteça. Porque se o pedestre é o mais frágil no trânsito e o motorista precisa sempre parar para o pedestre atravessar onde não é semaforizado, temos que entender então que em toda entrada e saída de escola, enquanto houver alguém com necessidade de travessia, o trânsito não vai andar. Então é por isso que a gente coloca um agente de trânsito lá, para que ele bloqueie a travessia ou bloqueie os veículos no momento em que ele entender que o trânsito precisa de uma fluidez. Nas ruas adjacentes existem algumas vagas. Fica um pouco longe para eles, mas é a única alternativa hoje para que esses pais possam fazer o desembarque ou embarque dos alunos. A partir da colocação das placas de RCC que proíbe a parada e estacionamento, esses veículos que fizerem essas paradas para embarque ou desembarque serão autuados como já foram autuados. São 5 pontos na carteira, mais R$ 195 de multa. Ainda assim, no pouco tempo em que estivemos na frente de alguns colégios, flagramos pais parados em ponto de ônibus e garagem, aguardando as crianças. Nem as baias reservadas ao transporte escolar autorizado são respeitadas. De ruas e passagem continuam as mesmas, mas o número de carro aumenta, aí não tem outro jeito, tem que aumentar a dificuldade aqui. Tem que ter muita paciência. Tem que ter muita paciência, principalmente para quem lida com criança. Se por um lado os pais não podem parar em local proibido, por outro, não há vagas disponíveis para todos nos arredores das escolas. Qual é a alternativa, então? O que fazer para evitar buzinas, engarrafamento e estresse? Vários pais trazendo um aluno, então vários, se eles pudessem combinar entre eles para trazerem mais alunos no mesmo carro, diminuiria a quantidade de carros e também agilizaria o trânsito aqui na proximidade. Além dos pais fazerem esse rodízio, eles podem se voluntariar como monitores de travessia, ajudando a organizar o movimento de carros e pedestres. Basta que a escola nos apresente uma pessoa que deseje ser o monitor de travessia dos alunos nos horários de entrada e saída daquele colégio, e ele poderá ele mesmo fazer. Ele vai receber um treinamento dos agentes de trânsito da CETRA, vai receber colete, apito, boné, material adequado e um treinamento para que ele faça a travessia de pedestres. Esta escola abraçou a proposta. O Leonardo é funcionário do colégio, mas em alguns momentos ele trabalha voluntariamente como monitor de travessia. Quando, porventura, tem que substituir ou mesmo vou para o trânsito,
Aí eles questionam, cadê o guardinha, cadê o monitor? A gente acompanha o início do trabalho do voluntário, junto com o agente de trânsito, ele vai fazer um grande período junto com o agente de trânsito, até para que ele seja visto pela comunidade que transita de veículo por aquele lugar, para que eles comecem a entender que ali vai existir um monitor de travessia, precisa ser respeitado. Com o tempo a gente consegue tirar o agente de trânsito e o voluntário vai ter o respeito que ele precisa para que ele possa parar ou não o trânsito em determinados momentos. Há escolas que separam os horários de entrada e saída dos alunos por turmas para diminuir o tráfego de estudantes ao mesmo tempo. Já melhorou muito, o ano passado era muito pior, né? Então, assim, eu não sei, às vezes umas rotas alternativas, a gente tenta, mas às vezes nem as rotas alternativas elas facilitam, não. Eu acho que melhorou bem essa mudança de horário, amenizou bem o trânsito. Este pai conta que só leva o filho de carro à escola quando está chovendo ou quando tem que carregar muito material. Porque a moto, ela consegue andar entre os carros, né? Então você tem uma mobilidade bem maior. A economia de tempo, eu gasto um terço do tempo de moto. Em Juiz de Fora, 310 vans autorizadas circulam por toda a área urbana transportando alunos. Para os motoristas, o conflito no trânsito é constante. O presidente do Sindicato das Vans Escolares, que também transporta alunos há 20 anos, sugere uma alternativa que pode causar estranheza. No primeiro momento, é tirar o estacionamento do centro da cidade. É inconcebível na rua Santa Rita, setor que sobe, toda ela sobe, para sair na Rio Branco, você tem estacionamento. Na parte de baixo dos dois lados, na parte de cima de um lado. Enquanto podia estar fluindo três colunas de carro, passa uma. E evidentemente que isso vai causando consequência na Getúlio, na Francisco Bernardino, e aí vai chegar no Mergulhão, na Andrade, que também vão estar com esse problema de estacionamento nas laterais das ruas. Medidas radicais são difíceis de serem executadas. No entanto, educação e respeito estão ao alcance de todos. A gente observa que pais e responsáveis de alunos estacionam em fila dupla, param o trânsito, colocando como prioritário o acesso do seu filho, esquecendo o resto da sociedade, da cidade que utiliza aquela via. Então, há necessidade da prefeitura melhorar o seu trabalho nessa área e uma conscientização também dos pais de respeito a normas de trânsito.